gente! E aí, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que estejam tudo bem, né? Enfim, gente, a gente tá filmando aqui o vídeo pro nosso canal do professor Alex, como eu falei nos vídeos anteriores que a gente tem que fazer, né? E hoje a gente resolveu fazer uma coisa totalmente diferente. E a gente vai brincar, tipo, de fazer perguntas. E quem errar, leva a chantilizada na cara. Quer ver como é que vai ser isso? Vai, quem vai começar? Meu coração. Quem vai começar? Eu começo. Vai. Oh! Tá aqui, hein? Ai, meu Deus! Caraca! Vai. Primeira pergunta pra Fernanda. Fernanda, qual é a minha cor preferida? Verde água. Ah, acertou! Então, gente, deu um né, problema. gente, a Fernanda, ela quis pegar pesado, entendeu? Ela tacou uma torta muito forte na minha cara. Eu tive que... Talvez tenha começado uma pequena guerra, o que uma acabou pequena guerra. fazendo com o celular parar de gravar, graças a Deus, obrigada, amém? Então a gente vai continuar aqui. Desculpa. Desculpa por ter feito vocês perderem essa tocada na cara. Perdeu. Amiga, uma coisa que eu odeio em alguém. Mentira. Cara, não. Ah, é possível. Natália, é impossível. Ela sempre falou que ela odiava mentira. Não, gente, eu odeio mentira, mas o que eu odeio mais é grosseria. Gente estúpida me irrita. Por isso... Peguei levinho. Pegou levinho agora, né? Vocês não viram? Levinho. Nos intervalos comerciais? Vocês não viram o que aconteceu? Ai, que nojo. Vamos lá. Natália, qual que é meu nome todo? Devagar. Não vai dar, não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra! Devagar, porque essa eu só sei Fernanda não. 3, Devagar. Você não pode ser Fernanda. Coisa na boca. Fernanda. Eu mando ela ir devagar. Foi só na boca, só na boquinha. Só na boquinha agora. Se eu fosse um bicho, qual bicho eu seria? Você ama cachorro, então você seria um cachorro. Não! Natália, você quer fazer uma tatuagem de cachorro. Como é que você não quer ser um cachorro? Não, mas eu não quero ser um cachorro, eu quero ser um panda que come e dorme. Sacanagem. Eu não faço com força, para de fazer O que com fazer com força. força? Você faz na cara inteira, né? Você não faz com força. Não foi na cara inteira não, amiga. Foi só no olhinho direito. Não põe no olho, senão... Ah, botei. Amiga, o que eu gosto de comer quando eu chego na Pão de faculdade? queijo, isso é óbvio. Ah, esse daí foi muito fácil. Quando eu gosto de comer, eu já sei daí a resposta. Pão de queijo. Você não precisa continuar. Pão de queijo com mate, gente. Aonde foi que eu dei meu primeiro beijo? Porra. Aonde foi que eu dei meu primeiro beijo? Vai, Natália. Você já falou Eu isso. já te contei, Natália. Merda. Já te contei. Eu já falei que o meu foi numa Já te quadra. contei, Natália. Deixa eu cair no chão. Deixa eu cair no chão. Senão Foi no carro? não, foi atrás da moita. Não passei da Atrás da escola. moita. Uma mania minha. Uma mania? Você tem várias manias, Natália. Convive comigo todos os dias. E não sai da minha mania. Sei, claro que sei. É... É uma péssima amiga. Mordeu o lábio. Isso, acertou. Porra, Ó, finalmente. Essa daí todo mundo sabe, minha filha. Essa daí tem que saber. Parabéns. Natália. Porra. Vou pensar agora. Já começa pensando aí. Já começa pensando aí. Natália. Qual que é o conjunto de comida que eu mais gosto de comer? Japonês. Não, errou. Não acredita. Calma aí, vai devagar, só bate devagar. Não, tu botou muito aí. Não, para. botei não. Menos, Fernanda, devagar. Qual é? Não, agora você é minha parte. Arroz, feijão e purê. Minha comida favorita. Não tô nem escuro. Não tem nem condição de... Bu! E aí, gente? Tamo limpinha já! A gente tá limpinha já tomamos o nosso banho, olha. Isso, Deu agora até uma hidratada na pele. todo mundo tá direitinho, com a pele lisa, maravilhosa. Gente, Recomendo. ele faz bom pra pele, tá, Recomendo.
É isso, gente. Então até o próximo vídeo. Isso Espero aí. que vocês tenham gostado. Um beijo. Curte, compartilha o canal. Isso, exatamente. Beijo. Tchau, gente.